O silêncio de Bolsonaro após a derrota nas urnas não era tristeza, tampouco depressão. O ex-presidente se encastelou não para viver o luto do fracasso eleitoral, mas sim para tramar uma forma de não deixar a presidência da República. Enquanto o Brasil esperava o reconhecimento da derrota, Jair tramava como golpearia a democracia, impedindo Lula de assumir a presidência. Agora, tudo faz sentido. As campanhas difamatórias contra as urnas eletrônicas, os ataques ao TSE e aos ministros do Supremo Tribunal Federal. Faz sentido a conivência silenciosa, porém criminosa, com os movimentos que se organizaram em torno dos quartéis por todo o Brasil, exigindo intervenção militar. Agora se explica melhor o 8 de janeiro e a tentativa de golpe contra as sedes dos três poderes em Brasília. E fica mais claro ainda o porquê da minuta golpista que, segundo Valdemar da Costa Neto, circulava ali livremente entre os aliados do ex-presidente. Os planos para se perpetuar no poder foram muitos. Mirabolantes? Sim. Excêntricos? Desastrados? Talvez. Inocentes, jamais. A todos os indícios de tentativa de golpe de Estado envolvendo diretamente Jair Bolsonaro, soma-se agora esta trama revelada hoje pelo senador bolsonarista Marcos Duval. Ele foi chamado para fazer parte de um conluio para prender o ministro Alexandre de Moraes e evitar a posse do presidente eleito Lula. O senador deu detalhes desse plano sórdido de Bolsonaro. O senador Marcos Duval pediria uma audiência com Alexandre de Moraes. Ele iria até esse encontro munido de um aparelho de escuta, o que, por si só, já se constitui um crime. Marcos Duval engendraria ali uma conversa com Alexandre de Moraes para que o ministro afirmasse qualquer coisa que, tirada do contexto, pudesse servir de pretexto para o golpe. A conversa foi a três: Marcos Duval, Bolsonaro e o deputado bolsonarista Daniel Silveira, que foi preso novamente hoje. A tramóia aconteceu na Granja do Torto, que é uma das residências oficiais do presidente da República. Nos próximos dias, a Polícia Federal vai tomar o depoimento do senador Marcos Duval no inquérito que apura os atos golpistas. Resumindo os fatos de hoje, o cerco está se fechando para Jair Bolsonaro, o capitão dos planos mirabolantes e das ideias megalomaníacas que agora deve estar planejando para onde ele vai fugir. Eu sou Raquel Sherazade e esta é minha opinião. Boa noite, Brasil. Tchau.